nuestra, aquí a Selene. Eu caí em Atropos. Sobrevivi, mas o Ilhos não. O traje está operacional, mas a minha arma sumiu. Estou deixando as comunicações abertas. Terei de abandonar o Ilhos. Vou rumo ao sinal da Sombra Branca. Esta floresta contém vastas ruínas de uma xenobusilização. Murais, fundações e estátuas ancestrais. Diário de patrulha. Atropos. Encontrei um patrulheiro Astra falecido. Verificando a identificação do capacete. É minha arma. Continuando em direção à origem do sinal. Eliminada. Encontrei um registro de voz. Adicionando ao banco de dados. Reproduzindo agora. Diário de patrulha. Atropos. Tempo decorrido. 30 minutos desde a última colisão. Zonas inteiras desta floresta se organizam como um quebra-cabeça vivo. Sempre que retorno, conforme o protocolo Astra, não serei retirado enquanto não chegar ao sinal de transmissão. Se alguém estiver ouvindo, também estão presos. Não me lembro de gravar isso. Encontrei o sistema de segurança.
pilha de cadáveres de uma espécie alienígena. Possivelmente os arquitetos destas ruínas. Esta poderá ser a senciência que emite o sinal de sombra branca. De volta por... ao momento entre a morte e o renascer. Quando os tentáculos me puxam para baixo, gritando, afogando-me, retornando. Encontrei um predador hostil. Sobrevivi a... Estão me ouvindo? Estou na minha nave. O traje está operacional e... Já passei por isso antes. Esta área não estava assim.
Descobri uma tecnologia nova. Melhora minha arma com um mecanismo de disparo tentativo. Isso será útil. Os quais me familiarizei. Os
parasitas estão por todo lado. Eles tornam mais forte e também mais fraca. E no entanto, mesmo sabendo isso, sinto-me tentada a prendê-los ao meu corpo. Adquiri uma chinoarma análoga à nossa tecnologia de carabina. Descobri uma muralha enorme que me impede de continuar rumo ao sinal da Sombra Branca. Não consigo atravessar o fosso. Por enquanto, irei alterar meu objetivo, investigar a leitura energética emitida pela floresta. Diário de patrulha, Atropos. Quem acionou a transmissão? Você consegue ver a Sombra Branca? É algo que somente eu deveria saber. E agora, literalmente do nada, estou vendo novamente. Os sencientes estavam envolvidos. Mas como eles poderiam saber? Eu preciso acreditar que há respostas do sinal. Encontrei os nossos hologramas tecnológicos da caixa preta. Estão mostrando os meus últimos momentos.
adquiri um xenodispositivo. Acho que será útil. Interagir com outras versões de mim mesma. Mas me preocupa que um dia venha reviver estes momentos com perspectivas invertidas. Seremos realmente a mesma pessoa? Ou serão apenas corpos vazios? Talvez isto seja um presságio. Descobri xenotecnologia no cadáver de um senciente. Leituras indicam potencial de melhoramento do traje. Parece seguro para reaproveitar. Integração no sistema concluída. Executando o teste de funções.
confirmado. Teletransporte de ponto a ponto. Localização da saída parece estar corrigida. Descobri uma xenotecnologia que produz outros dispositivos. Descobri indícios de xenolinguagem rudimentar. De momento, não disponho de recursos para decifrar esse xenoglifo. Descobri um fragmento da xenolinguagem. Detectado uma leitura energética estranha, configurando um marcador no meu mapa. Thank you.
Encontrei um pequeno espécime. Parece dócil. Se agarrou ao meu braço como um parasita. Não parece hostil. De alguma forma, está fortalecendo e enfraquecendo o meu traje.